Será que todos os contadores vão começar a ter férias coletivas a partir de agora? E é sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo de hoje. Mas antes de mais nada, se você não me conhece, meu nome é Gabriel Rabelo, sou auditor fiscal da Secretaria da Fazenda do Estado do Rio de Janeiro e criador da Escola Contábil. Se você não conhece a Escola Contábil, vou deixar o link aqui: é um curso com milhares de alunos, chegamos a 6 mil alunos agora. E só tem a melhorar a escola contábil. É um curso muito legal para você, tanto que precisa passar no exame de suficiência, como para você que quer simplesmente aprender a prática contábil que a faculdade não te ensinou. Mas vamos lá, vamos falar sobre o vídeo de hoje, que é um assunto bastante interessante, que são as chamadas Férias fiscais. Será que isso vai realmente acontecer, Gabriel? Para quem não sabe, em meados do ano passado, mais ou menos, foi aprovado um projeto de lei lá em Portugal que, né, para quem não sabe, as férias lá na Europa, Estados Unidos, elas ocorrem ali entre julho e agosto. Então, esse projeto de lei aprovado em Portugal, a Europa tem outro estilo de vida, né? Ele prevê um recesso para contadores de 30 dias, ali mais ou menos no mês de agosto. Né? E nesse projeto de lei aprovado em Portugal, as obrigações tributárias de pessoal, etc., elas, acho que elas nem chegam a ficar suspensas, né? Mas não vai haver juros e multas para quando você entregar isso é lá com certo atraso e aí esse projeto então ele foi aprovado ele passa a valer em Portugal em meados do ano passado e esse ano nós tivemos aqui no Brasil na realidade em 2021 a gente teve o projeto de lei 116/2021 ele ainda está tramitando na Câmara dos deputados mas ele tem objetivo semelhante que é suspender os prazos das obrigações tributárias, para que né, as obrigações tributárias, as obrigações acessórias e a tramitação dos processos administrativos, fiscais, se faz, prefeitura, etc., entre 20 de dezembro e 20 de janeiro. Situação semelhante acontece com os advogados, né, com os servidores ali da justiça. Eu confesso que não sei se seria possível tal. O recesso para profissionais da área contábil, mas eu quero até ver como é que seria, né? pessoal de departamento de pessoal, entre outros, para parar nesse sentido. né. Mas vamos ver esse projeto. Ele ainda está tramitando. Ele é um, é um projeto né, que ele vai, con é, vai contribuir significativamente para a qualidade de vida, mas é um, pro um processo que precisa ser, é, ser absorvido por empresas contábeis, por empresas. É, também empresas para as quais as empresas contábeis prestam serviços, né? Então é bem interessante. Esse vídeo de hoje é só para falar sobre isso que esse projeto de ele está em regime de urgência. Ele suspende os prazos, prazos tributários, prazos de obrigações acessórias. Ele dá um, um recesso de 20 de dezembro a 20 de janeiro para profissionais da área contábil. E a gente está de olho aqui com todas as novidades. Que a gente vai trazer aqui para vocês. E comenta aqui nesse vídeo o que, que você acha. Você acha que vai ser aprovado? Você acha que não vai ser aprovado? Você é a favor desse recesso ou você é contra? esse recesso comenta aqui pra gente que a sua opinião é muito importante e se inscreva no nosso canal um abraço fiquem com deus e até a próxima